Olha aqui, ó. O Igão, o viado. O Rutieri. Tá aparecendo eu? E eu? Meu som. O som do Rutieri. Aí, ó. Os modos do Rutieri. A Tarâmpica 86. A Tarâmpica 86. O módulo provisório, porque o dele deu problema, agora é um Saturno, mas é uma banda que ele tem. Dá pra comer ovo lá no coração, né? Põe o ovo em cima. O substância. O marimbão tá participando. Ó, não pode esquecer disso. O marimbão. O marimbão tá participando. Não é o Daniel, é o marimbão. Ah, mas o Daniel parece uma besta. Aí o meu modo. Faz com a gaveta só. Ali tá as baterias. A traseira da caixa. É, se tivesse uma gaveta de igual, mas já tem o marimbão, já faz parte. Daniel tá aí, vai lá. Ele é o Eu quero ver o Igão filmando, caralho. o mais baigudo. É assim, ó. Você fica no meio, fica aqui, você também no meio. Você solta uma vez, aí você aperta a pausa, aí eu solto. Deixa queimando. Vai dando estilo só, que depois nós solta os dois juntos. Pode soltar o dois juntos. Seu pancadão é aqui e ponto final. Os dois juntos agora. Quer soltar o primeiro? Não, qualquer um. Vai. Vai, pode ir. Vai, 1, 2, 3, já. Será que você aguenta? Então toma seu alto-falante estabelecido. Forte na concorrência. Tire essa caneça daí. Mesmo com esse som podre. Saturno Sound System. Cá.